Criou o match, o reformer, Cadillac, as cadeiras, os barris, todos os acessórios, como que você coloca tudo isso a serviço dessa metodologia. Então é uma plataforma que tem mais de 200 horas de videoaulas, né, que te dá também um certificado no final do curso e que principalmente, né, vai te mostrar justamente esse passo a passo para que você nunca mais tenha dúvidas em como você vai organizar a sua jornada profissional. Além disso, a gente tem também os bônus dentro da plataforma, que também são muito bacanas. É uma oportunidade imperdível. Eu tenho certeza que depois dessa passagem, dentro dessa jornada, você vai melhorar muito o nível de satisfação profissional dentro da sua jornada, dentro do seu trabalho. Vamos juntos? Inscrições abertas, espero você!